no Alerta Geral. Direito de Família, com a advogada Ana Zélia Cavalcante. Bom dia, amigos ouvintes e internautas. Tem sido bastante elevado o número de genitores que têm buscado a alteração da guarda dos seus filhos da modalidade unilateral para compartilhada. O que isso significa? Uma mudança comportamental, principalmente por parte desses genitores homens que têm buscado se fazer presente na vida dos seus filhos. Esse é um dado bastante importante, pois nunca é demais esclarecer que pai não é visita, pai convive. Os deveres parentais, que dizem respeito aos deveres de cuidado em relação aos filhos, deve ser exercido em igualdade de obrigações pelo pai e pela mãe. Antigamente, quando um casal se divorciava, era regra que as crianças ficassem sob a guarda paterna e o pai apenas lhe pagasse um pensionamento e os visitasse. Essa cultura tem mudado, o que tem feito com que o comportamento desses genitores perante os processos judiciais também tenham sido modificados. Antigamente, essas guardas que eram fixadas na modalidade unilateral materna têm tendido a serem mudadas para a guarda compartilhada. Portanto, se você, genitor, à época do seu divórcio, fixou a guarda dos seus filhos na modalidade unilateral, saiba que essa modalidade de guarda poderá vir a ser modificada, garantindo a você, pai que quer se fazer presente na vida do seu filho, que você possa vir a participar em igualdade de direitos e obrigações junto à genitora da sua criança. É um comportamento muito positivo que com certeza trará excelentes resultados para o desenvolvimento do seu filho. Se você tem dúvidas sobre direito de família, sucessões, violência doméstica e crimes familiares, mande a sua mensagem para a nossa redação, pois será uma satisfação responder você. Eu sou Ana Zélia, para o Jornal Alerta Geral.